assustado? Assustado o quê? Rapaz, fiquei sabendo que infelizmente Pedro Militão apertou sua mão, falou lá que ia correr X1 em Serrinha contra você. Correu, não foi, rapaz? Não, ele falou que é melhor pra ele, é mais difícil correr contra o peixe, né? Você ainda tem que fazer seu nome. Porque ele sabia que ia perder, por isso que ele não veio. Que a hashtag da gente é qual? Fuja o quê? Fuja do Aracb. Então ele seguiu a hashtag e agora o Aracb com esse bonezinho Bet Sport. É, aí estamos mais forte ainda. E agora tem um cara que eu vou falar o nome dele, o pessoal falou que você vai se tremer, se chama Léo Latécio. Entremei, tô pronto. É mesmo? Quem quiser vir. Léo Latécio, sobrinho de Júnior Latécio. Ele falou que ele pega qualquer hora. E eu tô pronto pra ele qualquer hora. É mesmo, ué? Só esperando. Você sabe que fugiram, né? Já do homem ali. Já tá acostumado. Você vai confiar na pipoca, não sabe. Eu falei. Vem fazer contrato, né? Assina o contrato logo antes de chamar. Aí fugiu. Tá nisso aí. Mas Léo Latécio. Tá aí, né? Esse bibibi de um lado, bibibi do outro, eu quero saber é casar tinta. 50 mil de cada lado, pô. Casar tinta e correr boi. Isso. Os dois é destemido, os dois sabem correr boi. É um bom confronto, é um bom confronto. Estão querendo o quê mesmo? É, máximo respeito a ele. É, os dois sabem correr boi. Tem que respeitar quem sabe correr boi. Isso. E eles dois sabem. Vai bater esteira certinho pro homem aí? Como é, como é? Como é do lado? Boi passado, roeu o mocotó. Ei! Não sabe correr boi não, é? Tô acanhado. Tô pronto. A hora que Léo Latécio quiser. Só esperando a hora. Será que pode ser Serrinha já? Ele vem com o tio lá? O tio dele tá vindo? Que é bom que é dentro de casa. Tá fama. A torcidona já. Não pode vir, cara. Ok, nego? Fica aí chamando e na hora se trema, viu? Que é Léo Latécio, ele é sobrinho de Júnior Latécio. Eu sou Rafa Lúcio. O irmão mais novo do nego. É acostumado a correr boi? Então pronto. Porque nós não vamos correr no elefante, no leão, é boi. Prender a boiada forte e nós entrar. Explica ele aí, em um mês de Aracb, qual foi que você já ganhou? Eu já ganhei 3 corridas e 1 x1. O que faz corrida? Conta. É, a aposta ganha, o... Como é que congresso. Fala? O congresso e o x1, foi 2 corridas. 2 corridas e o x1. Em um mês. Foi. E quem quiser vir de lá pra cá? Tô pronto, só esperando a hora. Máximo respeito a Léo Latécio, tava vendo o Instagram dele, sou fã do tio dele, Júnior, também. Mas é vaquejado, é entretenimento, né, irmão? Era isso, mano. É. É boi, disputa. É, se depois ele quiser ir pro ar, receber, comer um churrasco lá com a gente. Tá aberto, não é indiferença com ninguém. Ah, tá cantando o cara. Não, é trabalhar, né? Chamando pra correr boi. E...